Fala galera, aqui é o Lucas Luiz. Eu vou estar gravando um vídeo aqui pra vocês. Vai ser uns 10 minutos pra passar essa fase aqui. É bem top, então vamos pro vídeo. Vamos colocar de aqui. Vamos tentar, né? Deixa eu só cortar. Aí voltamos, galera. Então, partiu pro vídeo, né? Vamos. Esse jogo aqui é o top da linha. Vamos estar passando a primeira fase aqui do jogo. Vamos ver. Aí, não manjo mais muito nesse jogo aqui, que faz tempo que eu não jogo, hein? Deixa eu matar o cara no domínio. Deixa eu ir lá na casinha logo. Lá já é bom pra matar. Lá na... Então, vamos ver. Essa não. Volta. Tá. Ah, galera, eu também sou gago aqui, tá? Não liguem pra isso também. Só porque eu sou gago que vocês vão começar a usar também. Não, né? Isso é bullying. Deixa eu explodir isso. Aqui vai ter cara. Deixa eu já subir e fazer um negócio. Aqui, ó. Aí ninguém já não me cata. E lembra que o segundo vídeo eu vou estar gravando ele amanhã cedo. Beleza? Eu também eu vou baixar Minecraft ainda pro meu PC. Não tô gravando ainda, que ainda não baixei. Eu vou baixar. Eu vou baixar servidor também. Vamos ver, né? Ó, subindo aqui na boleia. Ai, lembra que eu tô gravando com o celular quando tenho, ó. Este jogo aqui tá sendo gravado pela TV. Que eu não tenho, é. Ele no PC, que ainda vou. Ah, não sei se só vou baixar isso daqui lá no PC. Ah, mas também não precisa, não. Ah, vamos ver, né, o que nós faz. E a segunda parte deste vídeo aqui vai estar... Vai estar lá no meu canal. Eu tô gravando este vídeo aqui à noite. Se saberem, tá? Matei. Deixa eu explodir com isso aqui, ó. Isso aqui é o mais top da linha. Vazam, sai daí. Não sei se a imagem vai ficar muito boa, tá? Ai, velho. Quando eu acabar de fazer esse vídeo aqui, eu vou dormir, velho. Tô morrendo de sono. Morre. Quebra isso aqui. Nossa, quase que eu matei o cara ali. E esse daqui é o meu primeiro vídeo aqui no meu canal. Eu jogando jogo. Então, eu vou gravar mais. O meu T-Sims eu vou ter que comprar outro, que o meu parou de pegar. Então, né?
até comprar outro. E eu também quero comprar um jogo de corrida que, você sabe aqueles volantes lá? Aqueles volantes lá de... É de jogar jogo, né? É uns volantes lá. Aí no volante tem marcha, tem seta, tem o acelerador, tudo mais aí. Ah, e não esqueça de deixar seu gostei. O teu gostei. Aí só, né? Comente também bastante. Esse aqui é o meu primeiro vídeo na internet. Também de vez em quando eu vou tentar fazer uns vídeos de zoeira aí com vocês. Beleza? Esta parte aqui já é a parte final. Outra bolinha. Vamos ver, continuo que já tá o vídeo já. Acho que 6 minutos. Vamos ver. Então, só vou mostrar isso aí pra vocês, eu vou finalizar o vídeo aqui. Todo dia eu vou tentar gravar algum jogo aqui. Então, vou deixando o vídeo por aqui, galera. E fui!